Mãe, eu tô bem, como eu já disse, eu só tô com dor de barriga. Eu não tô conseguindo entender direito o que você tá falando. Eu vou abrir a porta, tá bem? Não, mãe. Meu Deus, Gabi! Como isso pode acontecer? Você só tem 10 anos! Eu sei, mãe, eu sei! E agora, o que eu vou fazer? Caraca, mano! Minha filha vai ter um filho! Você vai ter esse filho? Eu tenho que ter, né? Gente, e agora? Quem é o pai? Isso que eu quero saber. Como isso foi acontecer? Onde isso foi acontecer? Caraca, mano! Mano do céu! Ninguém pode saber. A gente tem que mudar de cidade. Mas a gente precisa de ajuda. Vai mudar pra onde? Vou trabalhar de quê? Eu não sei, mas a vizinhança toda vai falar. Gente, o que é que eu faço? Ela vai ter esse bebê? Ela não vai ter esse bebê? Isso eu preciso saber, gente. Mas eu tenho que ter ele. Ele não pediu pra existir. Não sei o que fazer. Ela vai ter esse bebê? Ela tem condições de ter esse bebê? Ela vai ter esse bebê e vai doar esse bebê? E agora? O que nós vamos fazer? Não. Você precisa ir ao médico, não, tem que fazer o pré-natal. Não, mãe, não. Tem que ir ao médico. Não. Toda menina que tá grávida vai ao médico. Menina, adulta, não importa. Tem que ir ao médico. A gente vai marcar uma consulta agora. Vou ligar pro médico, né? Deixa eu ver aqui na busca. Um obstetra? Um ginecologista? Não, mãe. Deve ser a mesma coisa. Eu vou falar que eu não posso ter, mãe. Alô? Eu quero marcar uma consulta. Minha filha tá grávida. Ela tem 10 anos. É uma gravidez de risco! Pode acontecer algo com ela? Oh, mãe. Oh, não. Oh, não. Não, não. Pode acontecer algo com você. Marca urgente, marca pra amanhã. Você tem que se arrumar. Não. Tem que se preparar, aliás. Amanhã vai se arrumar cedo e tem que ir ao médico. É uma gravidez de risco. Você só tem 10 anos. E agora eu vou procurar o pai, o irresponsável. Quem foi? Não, mãe. Não. Você vai me revelar quem foi? Não, mãe. Eu quero ver a cara desse sujeito. E quando eu pegar esse sujeito, eu vou agora atrás dele. Eu acho que eu já sei quem é. Quem eu estou pensando? Não, mãe. Não. É quem eu estou pensando. Se acalma, mãe. Eu vou agora atrás dessa pessoa e eu vou pegá-la. Morri. Aí se eu pego aquele salafrário, vou arrebentar ele na vassoura. Eu vou dar de vassoura. Mãe, calma, mãe. Meu Deus, ela vai mesmo atrás dele. Meu Deus, Gabi, como isso pode acontecer? Você só tem 10 anos. Eu sei, mãe, eu